Não foi nem. Vai preparar, quer pro pai e pai não. Quando o pai. Ah, então desistiu agora. Você vê que você fala. Como é? Foi? Tá quietinho. Anda pra aqui. Chico, anda pra aqui, senhor, foi. E, afinal, não carregou a bateria. A bateria está outra vez a acabar. Não, carregar carregou. Ela deixou aí. Eu ouvi. O pai. Está é boa, isso está bem. Se fizesse assim, é outra coisa. Agora que ela estava ligada, ainda tinha aqui a casa de banho. Estou agora na barra e ela estava ali a ser. Eu vou sempre aí a carregar. Foi no chão. Menina, me tiraste agora aquele saco aqui dentro? Não, porque vão os dois separados por causa de caber um. Pronto, estamos lá cá. Pronto, já está. Então, isto já há pouco. Eu com puxa a meia de Miguel devagarinho, puxa, Chico. Devagarinho. Puxa. Vai lá para o pé da mãe, vai.